TV Saba hoje aqui no lançamento do maior carnaval da Orla Gaúcha. Estamos aqui com o presidente Emir Parisotto e também com a Janaína Pereira, que é rainha da Praiana, e também a Evelyn Souza, que é rainha da Restinga. Presidente, muito feliz aqui com duas rainhas aqui hoje na abertura do maior carnaval do litoral gaúcho. Estou me sentindo um rei, ladeado por essas belas moças que estão nos prestigiando. Estou muito agradecido, inclusive, ao Miro, ao Samba Total. Nós vamos ter uma noite assim memorável. A Saba tem a tradição de baile de salão. Acho que esse ano nós estamos assim dando um upgrade com a presença dessas belas moças que vão abrilhantar. Vamos ter um show, inclusive, depois de bateria, escola de samba dela. E a Saba é isso aí. A Saba faz todos os anos o carnaval de salão, resgatando. Estamos resgatando, e esse ano o nosso enredo é Carnaval dos Sonhos, resgatando os bonecos de Olinda que você viu aí. Né? Podemos dizer que o que podemos aguardar dessa abertura aqui? Muito ritmo, muito glamour, muita luz. Hoje vai descer aqui o espírito da Disney, vai descer aqui junto com o espírito do samba? Com certeza. O pessoal que vai estar aqui, com certeza, vai ter muita alegria, vai ter muita descontração, né? Porque o carnaval começou. Hoje é sábado de carnaval, então todos que estiverem aqui vão estar prontos e esperando, né? Alegria. Dando alegria e felicidade. Alegria, diversão, né? Então é isso que a gente veio fazer aqui hoje e com certeza a gente vai entregar um grande show. Bom, nós continuamos aqui com a Evelyn Souza, que é a rainha da Restinga. Evelyn, hoje parece que vai ter uma reunião dos deuses da felicidade, da alegria, do ritmo, incorporando aqui no nosso carnaval da Saba, que é o maior carnaval do litoral, porque tem tradição, tem DNA, não é isso? Sim, realmente. Hoje nós viemos aqui para trazer um pouquinho da nossa cultura, do nosso carnaval, para todos que vão se fazer presente hoje aqui no Carnaval da Saba. E espero que todos gostem. E é isso, né? Carnaval é alegria, sábado de carnaval, então vamos entrar no clima. Presidente, hoje o que podemos esperar dessa noite? Muito ritmo, muita alegria. Hoje o espírito do samba incorpora aqui, o espírito do carnaval, que é de transformador, que faz com que as pessoas entrem aqui de uma maneira e saem do outro. É uma alegria e uma felicidade extremamente contagiante, não é isso? E nós inclusive temos uma atração que vamos brindar com 50 litros de chope ao bloco mais numeroso e 50 para o bloco mais animado. E vamos ter também novamente a escolha do Rei Momo, que está com a coroa, é o nosso ministro Marum, que estaria aí já nós também. Ele pretende continuar, vamos ver. Janaína, uma noite que as pessoas ficam aguardando, carnaval, porque o carnaval, ele parece que transcende todos os sofrimentos, tudo que tem, que o país passa, que o mundo passa, e entrega um outro lado, um lado mágico, um lado emblemático e emocionante, que é o carnaval, não é isso? A data do carnaval é a data do carnaval do povo, né? É onde a gente consegue aproveitar, se divertir e esquecer das mazelas, dos problemas, das tristezas e realmente aproveitar e se divertir. Ganha um fôlego e uma alegria para continuar o ano, né? Tem muita gente que brinca que o ano só começa depois do carnaval. Então, quem vier aqui hoje, com certeza vai ganhar o gás para começar o carnaval e começar o ano também. Evelyn, que responsabilidade de vocês, dessa corte aqui, junto com o presidente Emir Parisotto, a responsabilidade é de vocês estarem aqui animando, trazendo um espírito de alegria, de felicidade, de amor aqui, de paz aqui, que o mundo precisa. Nessa noite aqui na Saba, que é o maior carnaval do litoral, é o melhor carnaval do litoral, não é de agora, não é de hoje, é de décadas, não é isso? Sim, realmente, o carnaval realmente é isso, por mais que as pessoas tenham a mania de difamar e criticar muito a nossa cultura é sinônimo de alegria, paz, união e felicidade, porque o carnaval é uma festa para o povo, do povo, e através dela nós podemos sempre descontrair e sermos nós mesmos. E a alegria do carnaval é isso, é ser você mesmo, é ser espontâneo, e hoje é o que nós procuramos trazer aqui para o Carnaval da Saba. Para finalizar, presidente, muito feliz de poder realizar o melhor carnaval do litoral, com muita felicidade, com muita alegria, com muito ritmo e com muita emoção e com muita paz e muito amor no coração das pessoas? Certamente, estamos bastante felizes, você sabe disso, nós temos essa tradição, temos que trabalhar muito. Eu quero agradecer toda a minha diretoria, em especial a diretoria social, que se empenhou, porque você sabe que se você não é unido com toda a diretoria, você não consegue fazer as coisas. Eu sou agradecido a todos eles que colaboraram, que estão trabalhando arduamente para que a gente possa oferecer esse espetáculo para nossos associados. Né? Bom,
A TV Saba vai fazer esse registro dessa noite maravilhosa, que o universo e os deuses do carnaval conspirem a favor dessa noite emblemática, histórica, emocionante e muito linda. Obrigado, presidente. Eu que agradeço. Um grande abraço. Obrigada. Carlos Schwartzman aqui também, o Ivo aqui, nosso eterno campeão aqui. A presença do Ivo hoje aqui chancela esse carnaval aqui, que é o melhor carnaval do litoral gaúcho. A presença do Ivo. O Ivo foi eleito o maior jogador do Campeonato Brasileiro. Que ano, Ivo? 75. 75. Então a presença dele engrandece esse carnaval para a eternidade. Ivo, temos que dizer que o carnaval também é uma cultura, e é uma cultura transformadora, porque ele transforma os problemas de todos os nós, da humanidade, das pessoas, dos empresários, e potencializa em soluções, né? Bah, olha, é um momento especial, né? Que todo mundo parece que se solta, e a gente vai ver coisas magníficas aqui, como a gente espera. Serginho, voltamos a ser crianças. São momentos que a gente esquece o trabalho, o nosso dia a dia. É isso aí, meu amor. Hoje o tema, carnaval do sonho. Mas eu gostaria de... Seria um exagero dizer que o carnaval é o encontro do ritmo, da alegria e da felicidade? Eu acho que sim, tu pegasse muito bem. Número e gênero. E outra coisa, tu grava isso pra eternidade, eu do lado do Ivo aqui, ó. Todos os lugares, nós vamos lá no Dodge, nós vamos no Paleta, nós vamos no Planeta, em todos os lugares, assim, tu é muito bem recebido, bem acolhido, com muito afeto, te sente muito feliz pela tua trajetória de deixar esse legado de ser querido e amado pelas pessoas? Bah, eu às vezes eu fico, eu me emociono, sinceramente, porque fazer amigos, receber... bons momentos, eu acho que isso aí não tem coisa melhor, cara. Bah, olha, eu fico muito contente. Ivo, eu costumo dizer o seguinte: eu admiro as pessoas que riem, que choram e que se emocionam. Tu é um deles. E que amam. E que amam, isso aí é. Vida longa ao carnaval. Tu vai fazer eu chorar, hein? Leandro Adame, um momento que o país, o mundo
vive de muitos sofrimentos, de muitas tragédias, é o momento de transformar tragédias, sofrimentos, problemas em soluções, potencializar isso aí, né? Exatamente. O carnaval acaba se tornando uma grande festa, um momento para o pessoal descontrair e se divertir. E aqui na Saba não é diferente. Então a gente fica muito feliz aí em receber o pessoal. Aqui o presidente Parisotto. Vocês vão fazer um carnaval dessa grife aí. Exatamente, Parisotto no comando aí, diversão garantida. Parisotto, hoje transcendeu, hein? Não, estou recebendo ordens do meu presidente do conselho e eu tenho que levar a rigor e cumprir. Que meio de campo da Saba, hein? Ah, eu acho que... Aqui, ó, joga por música, né? Não, mas a gente tem uma afinidade há muito tempo e é isso aí, é todo mundo junto, trabalhando junto, para ter essa alegria que a gente pode dar para os sócios e demais moradores aqui da Trânsito. O carnaval é um momento onde a felicidade, a alegria e o ritmo, a vida e o amor se encontram. Sem dúvida. E aqui a gente sempre fala, diversão aqui na Saba é garantida. Tem deixado um legado, não só para o litoral, mas tem deixado um legal e uma marca de gestão, uma marca de alegria, uma marca de felicidade. A missão de vocês é conectar as pessoas, não é isso, mano? É, eu acho que é isso aí. O Grala Saba é um clube tradicional, é um clube a nível de litorâneo que tem sempre festividades e eventos interessantes, e nós temos mais é que fazer acontecer como de fato está acontecendo. Agora, um trabalho muito árduo de toda a diretoria, que eu quero parabenizar e agradecer a todos. Da Saba para o mundo, obrigado! Valeu, um abraço! Um abraço! Alegria, esse carnaval de sábado da Saba é um dos, acredito, seja um dos poucos que mantém a tradição do carnaval de salão, do carnaval de marchinhas, e a gente sempre está aqui se divertindo muito. Nosso bloco é o campeão, nosso bloco foi o campeão do ano passado, bloco do Buchicho, e queremos hoje repetir a vitória, mas também isso é o mais importante. O mais importante é nos divertir. A presença aqui do ministro ilumina o ambiente. O nosso amigo, o ministro Maru, é um grande folião. E nós fomos campeões ano passado, Sérgio. Com todos esses blocos que estão concorrendo aí, nós fomos campeões. E nós queremos ser bicampeões esse ano. Festa da Saba maravilhosa. Carnaval é sinônimo de alegria, de felicidade, de ritmo e oxigenar a vida, né? De alegria, de felicidade e de confraternização. Nós temos que confraternizar. Alegria isoladamente não tem o mesmo gosto, nem o mesmo prazer de como alegria conjunta que se materializa na confraternização. É isso que estamos fazendo aqui. Celebrando a alegria, celebrando a felicidade e nos divertindo, graças a Deus. Eu que agradeço.
hoje aqui no Carnaval da Saba, aqui o Carnaval da Saba, um carnaval, melhor carnaval do litoral gaúcho. Grande destaque é a presença aqui do empresário Nilton Calil. Nilton, podemos dizer que é um momento onde os problemas, as dificuldades aqui, que durante o ano os empresários transformam em soluções, potencializam. E vocês hoje aqui é um momento de conectar as pessoas, conectar a alegria, o encontro da alegria com a felicidade, não é isso? Bom, nós temos sempre o carnaval como um desafogo para a alegria, né? E nós queremos sempre, aqui na Saba nós estamos tentando resgatar os grandes carnavais que nós já tivemos nessas últimas décadas aqui neste clube. E Atlântida, Capão da Canoa, Shangri-La merecem um carnaval de respeito. E é isso que nós queremos aqui, que nós possamos nos divertir. Estamos hoje aqui na Saba, Carnaval da Saba aqui, com um poeta, escritor, que orgulha muito os gaúchos, Luiz Coronel. Luiz Coronel, tu é um homem da cultura, tu é um homem da informação, tu é um homem da poesia, tu é um homem que traz o espírito do ser humano, ajuda a transformar e aflorar. Carnaval também é uma manifestação, em primeiro lugar, cultural, né? Quero saudar. Eu já fui tema de carnaval, União da Vila do IAPI, já trabalhei no samba da Beija-Flor. Eu acho que o carnaval é uma manifestação do triunfo da alegria sobre a realidade, seja ela qual for. Então, trono da Feira do Livro. Mas eu acho que o importante é estar aqui nesse evento que a Saba realiza. E tu vê como já vai entrando essa juventude, essa beleza, essa alegria de viver que o carnaval propicia. Acaba a Saba, através do seu presidente, Paris Sinoto, sabe transformar o veraneio, um momento cultural, um momento também festivo, que a alegria se integra. E conectar as pessoas também. E o carnaval também se presta para transformar sofrimentos em alegrias, claro. Problemas em felicidade. O carnaval é um momento transformador, porque ele faz com que as coisas tristes, elas ficam nos seus devidos lugares e não impede que a alegria e a felicidade venham. Tu imagina o estafeta virando o príncipe, hã? A manicure virando rainha. Quer dizer, o carnaval é um momento em que o povo vive uma realidade que transcende o seu cotidiano. Entende? As pessoas se libertam das amarras do seu cotidiano e vestem não apenas uma fantasia roupa, mas vestem uma fantasia na sua alma. Aí que está o essência. De transformar problemas em potenciais. Em potenciais, né? Viajar. É viajar para o terreno da fantasia. Porque o que é o ser humano? O ser humano é feito de realidade e sonho. Este é o momento do sonho, não é? Este é o momento do sonho. Às vezes talvez o sonho seja mais a nossa realidade do que a realidade é um sonho, né? Tudo é um sonho. Um bom carnaval para todos.
Carnaval da Saba aqui, o grande evento aqui do Litoral Gaúcho, o melhor carnaval do Litoral Gaúcho hoje aqui. E o grande destaque é a presença aqui do empresário Lauri Coque. Lauri, grandes eventos aqui em Atlântida, Paleta, Planeta Atlântida e também esse Carnaval da Saba aqui. Também fecha com chave de ouro aí a programação da Saba, né? Saba, o Carnaval da Saba é tradicional, o clube aqui é espetacular. Sempre promovendo eventos e festas, jantar dos cozinheiros, enfim, a Saba está sempre à frente de todas as atividades aqui de Atlântida, né? Atividades boas e para agitar o veranista, né? E reúne aqui também várias lideranças empresariais, várias lideranças da economia, porque hoje o empresário, hoje o líder empresarial, o consultor, ele gera muito tributo, emprego e renda e faz todos os dias, ele transforma as dificuldades em potenciais, não é isso? É isso mesmo. Inclusive, quinta-feira teve aqui o evento, né, do Paulo Sérgio Pino, da Pampa, aqui, que reuniu todos os empresários do litoral de Porto Alegre, políticos, né, de toda a gama, vereadores. Sim. Atrás de soluções e as perspectivas futuras, né, do ano agora, que nós temos na frente, na política e econômica. Né? E os empresários é que transformam as dificuldades em potenciais, né? Sempre, né? Tem que estar atrás, sempre de novidades, de coisas para ter o lançamento e estar à frente das atividades para poder buscar melhoramento, né? Do dia a dia e das suas empresas. Né? Obrigado. Valeu, outro também.